Aokigahara está situada aos pés do majestoso Monte Fuji, no Japão. A floresta cobre cerca de 35 quilômetros quadrados e, com sua vegetação densa, oferece uma paisagem única de árvores altas e uma atmosfera quieta, quase como se o tempo parasse ali. Quando você entra na Aokigahara, o som do vento nas árvores e o cheiro da vegetação fresca criam um ambiente de tranquilidade que parece ser a definição de paz.